Vocês conhecem o K-Drop, um dos melhores sites aí pra você tá abrindo caixas. Com o cupom DNXCSGO, mano, você ganha 10% de bônus na sua recarga aí. E também ganha 50 centavos totalmente de graça. Então você pode ir lá pro site, ganhar 50 centavos, clica no primeiro link da descrição. E lembrando que a gente tá fazendo sorteio dessa faca aqui, muito magnífica. Pra você participar, é só você depositar qualquer valor lá no K-Drop, beleza? E preencher o formulário que também está na descrição. Bom, galera, eu poderia deixar de gravar isso aqui, poderia fazer algo qualquer agora, né? Mas eu decidi trazer esse vídeo pra vocês, pra falar um pouco com vocês sobre isso aqui, ó. Isso aqui basicamente é um novo logo barra banner, né, do CSGO, no perfil no Twitter, galera. Pra quem não acompanha, eu tô tentando trazer o máximo de informações possíveis pra vocês, certo? E pra quem não sabe, mano, isso aqui chegou pro Twitter, tá? E basicamente, mano, o Twitter tá sendo alvo de grandes vazamentos. E como vocês podem ver, eu joguei essa imagem aqui no Photoshop, né? Pra gente ver se a gente encontra alguma coisa, tá? E eu, infelizmente, não encontrei muito nada declarado, né? E pra isso eu não ia deixar barato somente isso, né? Não ia só. Eu achei algumas coisas meio estranhas. Você pode ver que a cor fica mais... algumas coisas mais escuras, mas eu acho que não tem nada a ver, nada declarado aqui, tá? Mas tem uma coisa que me deixou, tá bom? É um pouco confuso, galera, que eu vou mostrar pra vocês aqui agora. É esse S aqui, tá vendo? Ó? Esse S aqui. Quer ver, ó? Basicamente, galera, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. Isso aqui, vê se não me parece um 2. Isso aqui é um 2, mano. Isso aqui é um 2, rapaziada. Não tem base, tá vendo? Isso aqui é um 2 declarado quase, entendeu? Ao contrário. Então, mano, isso aqui, como muitos conspirou no Twitter, a gente não tá falando que vai ser, tá, família? A gente não tá falando que vai ser. Mas muita gente conspirou no Twitter que a chance disso aqui ser uma nova logo, velho, é muito grande, rapaziada. É muito grande mesmo. Por que, Danny? Porque vocês vão ver, galera. Olha pra vocês verem, mano. Que coisa mais bizonha, velho. Coisa mais bizonha, velho. Isso aqui, mano. Olha, o cara fez literalmente isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O CS atualizou, né? Dessa forma aqui, né? E algumas pessoas, tipo, são duas pessoas vazadoras da Source 2. Tipo assim, vazadores não. São leaks, né? Que são, né? Pessoas que trabalham com coisas da Valve, certo? Pra resumir. Basicamente, ele e o Aquarium são duas pessoas que mexem com isso, né? Que são leaks do CSGO. Basicamente, ele colocou isso aqui, mano. Olha pra vocês verem que coisa mais bizarra, velho. E aqui tá escrito da seguinte forma: chamando todos os membros da Clube da Conspiração. O novo estandarte significa uma nova manifestação. Junte-se a nós enquanto forçamos a existência do CSGO on Source 2. Colocando esta imagem como o Twitter do seu banner, certo? Isso aqui, galera, olha pra vocês verem, mano. Que coisa mais bizarra, velho. Isso aqui, mano, não tem cabimento. Olha quantas impressões que teve essa nova, né, logo, velho. Mano, é muita impressão, rapaziada. É muitas pessoas falando sobre, tá? Não é algo que tá sendo... não é algo à toa, tá? A Valve tá sabendo de tudo isso, entendeu? E os desenvolvedores estão trabalhando o máximo pra trazer alguma coisa pra gente. E tudo que tiver... mano, a chance de sair tá muito próxima. E hoje é só que dia? Hoje é terça-feira, mano. Você já pensou sair agora, velho? Nossa, velho. Que isso, cara? Nossa, isso aí agora vai ser sinistro, rapaziada. Vamos acompanhar aí, tá ligado? Deixa o like, se inscreva no canal. Se sair algo até umas meia-noite, eu trago pra vocês aqui ainda no canal, tá bom? Mas de resto é isso, se inscreva no canal aí. Não esquece de se inscrever, rapaziada. Se inscreva no canal, deixa o like. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu.